Bom, pessoal, estamos por cá. Vou mostrar a rédea dessa mula aqui, ó. A mula aqui, eu tô me freando ela agora. Olha como é que tá chique. A mula aqui tá chique, ó. A maneirinha, ó. É muito esquentado, pessoal. Mas estamos por cá, pessoal. Estamos aqui. Olha aí. Aqui ficou tinindo na rédea. Ó. Maneirinha. Aqui é a mula do campo. Mula do laço. Ó. Ó. Boa, mas boa mesmo. Olha aí. Isso é no jeito de jogar a corda, ó. Ó. Mandar a corda. Mas estamos por cá, pessoal. Se inscreva, compartilha, dá um joinha pra nós aí. Estamos por cá mesmo.